Ladies and gentlemen, welcome to the sixth section of this championship. Official number 2, Joan Madden, French. Line number 3, Maria Kavalieka, Bulgaria. Joan number 4, Madden, Steve Masiambune. Line number 3, Zimbabwe. And judge number 5, Kavalieka, Darius Kabwe, Zambia. Line number 4, Steve Masiambune. Line number 3, Zimbabwe. And judge number 5, Kavalieka, Darius Kabwe, Zambia. Line number 4, Steve Masiambune. Line number 3, Boxers. On right corner, Fatia Mansouri from Algeria. Boxers. On right corner, Fatia Mansouri from Algeria. Senhoras e senhores, estamos então de volta para esta segunda parte. Senhoras e senhores, só teremos combate. Estamos então de volta. É a luta então por um lugar na final. Da segunda parte. Senhoras e senhores, só teremos combate. Estamos então de volta. É a luta então por um lugar na final. É a luta por um lugar na final. Senhoras e senhores, estas são as meias finais. De volta. É a luta então por um lugar na final. É a luta por um lugar na final. Temos aqui o primeiro combate entre Fatia Mansouri contra Akoa Bengono Cristina, Argélia e Camarões. Temos aqui o primeiro combate entre Fatia Mansouri. Esta é a segunda parte desta Akoa Bengono Cristina, deste Argélia e Camarões. Deste segundo. Fatia Mansouri. Esta é a segunda parte deste segundo horário então para hoje. Depois de termos a primeira hora averbado quatro derrotas então. Tivemos as derrotas de Abdul Francisco Machel. A primeira hora averbado derrota de Otávio Pudovitre, derrota de Miguel Microssa e derrota de Sou este primeiro combate entre estas duas pugilistas, Fatia Mansouri. Derrota de Sou este primeiro combate. Estas duas pugilistas que ontem estiveram em ação. Fatia Mansouri. Derrota de Sou este primeiro combate. Ontem estiveram em ação essas duas pugilistas. Em ação. Então a derrotar a nossa pugilista. Agora esta Fatia Mansouri já entra para as meias finais. Ela já entra para as meias finais. Agora a nossa pugilista. Agora esta Fatia Mansouri já entra a luta então por um lugar na final. E ainda temos Alcinda Panguana. Ela já entra. E teremos Helena Bagão. Agora a nossa pugilista. Agora esta Fatia Mansouri já entra. Ela começa muito bem este combate na final. E ainda temos Alcinda troca de Panguana. Golpes entre estas duas Helena pugilistas. Bagão. Começa muito bem este combate. Este troca de golpes entre estas duas pugilistas.
pugilistas. Este que é um campeonato africano que teve então seu início, o campeonato africano nas categorias de boxe teve início em 1960. Depois da passagem por vários países, chega finalmente a Moçambique. O campeonato africano e temos aqui o final deste primeiro assalto. Depois da passagem por vários países, com a vantagem então a pender, para pugilista da Argélia. E temos aqui o final deste, com notas máximas do júri. 10-9 para todos. A vender para todos os árbitros da Argélia. Na imagem vemos a pugilista que está em vantagem. Notas máximas. No caso, Fatia Mansouri. 10-9 para todos. Para todos os árbitros da Argélia. Na imagem vemos a pugilista. Vamos para o segundo assalto. Notas máximas. No caso, Fatia Mansouri. 10-9. Segundo assalto. Muito bem, aqui a troca de golpes. As duas pugilistas então abdicarem. Abdicarem então de proteger-se para ir ao ataque. Amanhã temos as meias finais. Onde teremos Rádio Gramana. Segundo assalto. Muito bem, aqui a troca de golpes. As duas pugilistas então abdicarem. Abdicarem então de proteger-se para ir ao ataque. Não perca nenhum segundo deste campeonato africano de boxe que está reunido. Não perca nenhum segundo deste campeonato africano de boxe que está reunido. Não perca nenhum segundo deste campeonato africano de boxe que está reunido. E agora aqui. Agora aqui, a pugilista então do Camarões. Agora aqui, a pugilista então do Camarões. Agora aqui, aqui. A pugilista então do Camarões. O abraço aqui, então entre estas duas pugilistas. Já tivemos, combates de Golias. Duas pugilistas. Já tivemos, combates de Golias. Duas pugilistas. Já tivemos, combates de Golias. Aqui muito bem o golpe de Acoa Bengono Cristina. Muito bem aqui a pugilista camaronesa de Acoa Bengono Cristina. Lembrando que amanhã temos muito mais meias finais. Aqui a pugilista camaronesa. Sábado é o dia da grande final aqui no pavilhão da UEM. Você é mais do que um especial convidado. Final deste segundo assalto. Final aqui no pavilhão da UEM. Você é mais do que um final deste segundo assalto. Com a tendência a manter-se. Final deste segundo assalto. Argélia já vai carimbando passaporte para a final. Com a tendência a manter-se. Final deste segundo assalto. Argélia já vai carimbando passaporte para a final. Com a tendência a manter-se. Final deste segundo assalto. Argélia já vai carimbando passaporte para a final.
O pavilhão está aqui em festa. Muito bonito ver esta festa aqui neste pavilhão Gimo Desportivo da UEMA. Esta modalidade que vai crescendo cada vez mais aqui neste pavilhão Gimo país da UEMA, vem se internacionalizando cada vez mais. Agora vamos então para o terceiro e último assalto. E neste pavilhão Gimo país da UEMA, vem se internacionalizando cada vez mais. Agora vamos então para o terceiro e último assalto. E neste pavilhão Gimo país da UEMA, hoje lendo então um jornal ganês, davam então um favoritismo para o Sinda Panguana, para a Rádio Gramana, nas suas categorias. Panguana na categoria dos 66-70 quilos, davam então um favoritismo para o Sinda Panguana, para o Sinda Panguana nas suas categorias, na categoria de 70, na categoria dos 66-75 quilos, davam então a dar em vantagem, a favoritismo para os pugilistas. Isso já diz muito. Já diz muito então do que o boxe vem fazendo. Então a dar em vantagem, a favoritismo para os pugilistas. Isso já diz muito. Além fronteiras, já diz muito. Já existe do que o boxe vem fazendo. Já existe respeito então. Isto de uma certa forma beneficia. Já diz muito, já existe a própria Seleção Nacional, que também tem outros nomes, vão-se firmando, nomes como Helena Bagão, que fez a parte então dos jogos da Commonwealth, conseguiu a sua passagem para as meias finais, já tem uma medalha garantida. A própria mesmo pode-se falar de Armando Sigaúca, que fez então a sua participação nos jogos da Commonwealth, conseguiu a sua passagem e agora já tem uma consegue a sua passagem para as meias finais. Pode-se falar de Armando Sigaúca, depois de derrotar que fez então a sua participação o argelino Omar Khaled Abderrahman Abouzaid, e agora já tem uma consegue a sua passagem para as meias finais. Pode-se falar de Armando Sigaúca, depois de derrotar o argelino Omar Khaled Abderrahman. Isto já diz muito sobre, o que o boxe nacional tem feito. O Paulo Jorge também está nas meias finais depois de um excelente combate ontem. O argelino Omar Khaled Abderrahman. Isto já diz muito sobre, o que o boxe nacional tem feito. O Paulo Jorge também está nas meias finais depois de um excelente combate ontem. Aqui mais um golpe no tato. Desta camaronesa. Paulo Jorge também está nas meias finais depois de um excelente combate ontem. Aqui mais um golpe no tato. Desta camaronesa. Estamos neste terceiro e último assalto. Argélia ainda não perdeu em combates femininos. Estamos nesta todas as derrotas da Argélia foram em masculinos. Argélia ainda não perdeu em combates femininos. Isso diz muito da força. Todas as derrotas da Argélia foram em masculinos. Desta modalidade em femininos. Agora vamos a ficar à espera para saber quem será. Quem será o vencedor deste combate? Vencedora. A vitória não deverá escapar para Fatia Mansouri. Quem será? Pugilista argelina. Quem será o que venceu primeiro no segundo assalto com nota máxima do júri? Esteve muito bem nos seus cruzados, a defender muito bem. Quem será? Pugilista argelina. Protegendo-se muito bem. Conseguiu a abrir a guarda.
Di Cristina, e aí está! Vitória! Vitória então para Fatia Mansouri! Então vitória para Fatia Mansouri! Di Cristina, e aí está! Vitória! Já está o primeiro combate! Fatia Mansouri! Di Cristina, primeiro combate já está! Vamos tentar ouvir a vencedora deste combate, Fatia Mansouri. Conquista então um lugar na final. Vamos tentar ouvir esta pugilista deste combate, Fatia Mansouri. Conquista então congratulations. Como se sente carimbando um passaporte para a final? Mas a Tafolana BCBB Anaki Adi Haswalda Ila Makan Al-Akhir. Alhamdulillah, Yarbi, Marco Mansouri, Fatiha Min Al-Jazair. Ani Sharik Fil Botola Al-Alamia. Sharik Fil Botola Al-Alamia. Sharik Fil Botola Al-Alamia. Fi Wazn 48 Kilogram. Wata Ahalt Ila Al-Nihai. Wa Insha Allah Al-Nihai Yakun Afdal Min Hadal Marco. Ela disse que é um prazer para ela ter passado para a final, porque sabemos que as fases iniciais são mais difíceis em relação à final, e também para todo o esforço para que na final também possa ter um resultado credível. Muito bem, tivemos então a primeira pugilista a chegar na final. Vamos para mais combates aqui no pavilhão então, da UEM. Ficou para trás este combate com a vitória então de Fatia Mansouri a vencer então a pugilista. A primeira pugilista a chegar na final. Esta pugilista de combate aqui no pavilhão vencido então da UEM. Agora vamos para mais um combate dentro de instantes a vencer então a pugilista neste terceiro combate dentro de instantes, porque agora vamos para este combate entre Letal e Canela, que esta pugilista do Botswana agora será mais para mais um na Sérvia. Já temos assistido há vários dias este confronto entre estes dois países, entre estas delegações. Agora temos a entrada da pugilista da Zâmbia. Falamos de Magrete Tembo. Vamos à entrada de Magrete Tembo. Estes dois países, estas delegações. Agora temos a entrada da pugilista da Zâmbia. Falamos de Magrete Tembo. Vamos à entrada de Magrete Tembo. Tabumo do Canelo, Margrethe Tembo, senhoras e senhores, quem será que vai defrontar Fatia Mansouri na final? Letabumo do Canelo, estamos a chegar no momento de todas as decisões. Margrethe Tembo, senhoras e senhores, quem será que vai defrontar Fatia Mansouri na final? Letabumo do Canelo, estamos a chegar no momento de todas as decisões. Margrethe Tembo, dos 45 aos 48 quilos. Quem será que vai defrontar Fatia Mansouri na final? Letabumo do Canelo, estamos a chegar no momento de todas as decisões. Margrethe Tembo, dos 45 aos 48 quilos. Boca Moço, menos do Canelo. Fatia Mansouri na final. Margrethe Tembo. Estamos a chegar no momento de todas as decisões. Promete ser um combate frenético. Mudou Canela. Fatia Mansouri na final. Margrethe Tembo. Entre estas duas pugilistas, esta Margrethe Tembo. Promete ser um combate frenético. Esta Margrethe Tembo que deixou para trás a keniana Christine Ongari. Letabumo do Canelo deixou para trás Vuyolwetu Odila da África do Sul. Este que é o peso mosca. Cristine Ongari. Começa então o combate. Deixou para trás Vuyolwetu Odila
da África do Sul. Entre Botswana e Zâmbia. Aqui a queda. Começa então o combate. Foi devido a um tropeço. E agora muito bem a Modukanele. Entre Botswana e Zâmbia. Aqui a queda. Muito bem até o momento este combate. Foi devido a um tropeço. E agora muito bem a com golpes muito fortes a conotarem essas duas pugilistas. Aqui a pugilista do Botswana vai tomando a iniciativa deste combate. Margaret Tembo. Margaret Tembo. Golpes muito fortes a conotarem essas duas. Protege-se e responde. A pugilista do Botswana vai tomando a iniciativa deste esta pugilista Letabo Modukanele, que tem um cruzado muito forte. Muito fortes a conotarem. Estamos a assistir um excelente combate. Quem será que vai acompanhar Fatia Mansouri na final? O jurista Letabo Modukanele, que tem um cruzado muito forte. Estamos a assistir um excelente combate. Quem será que vai até acompanhar Fatia Mansouri na final? Está muito equilibrado isto. Letabo Modukanele, que tem um cruzado muito forte. Estamos a assistir um excelente combate. Quem será que vai até o momento? Fatia Mansouri está muito equilibrado isto. Este é o primeiro assalto. É o primeiro assalto. Botswana. Zâmbia. Este é o primeiro assalto. É o primeiro assalto. Botswana, Zâmbia. Este é o primeiro assalto. É o primeiro assalto. Muito bem. Botswana, Zâmbia. Duas pugilistas que querem marcar presença na final e têm qualidades para tal. Muito bem. As duas com qualidade para poder chegar à final estão a dar um verdadeiro show. Qualidades para tal. Neste quadrilátero. As duas com qualidade. Esta aqui é a primeira vez que Botswana e Zâmbia encontram-se. Neste campeonato africano de boxe. Pelo menos aqui, em Moçambique, é a primeira vez que estas duas seleções se encontram. E as duas seleções a darem mostras de não quererem perder. Pelo menos aqui, em Moçambique, este combate. É a primeira vez que estas duas seleções se encontram. Esta categoria que entrou ontem em ação. Entrou ontem em ação. Esta categoria que a única que entrou direto para as meias finais foi Fatia Mansouri. Tanto a Coa, a Cristina, Letabo Modukanele, Margaret Tembo tiveram que passar pelas eliminatórias. A única que entrou direto para as meias finais foi Fatia Mansouri. Tanto com a Cristina a vencer Fidelícia, Letabo a vencer a Dylan e Magra Temba a vencer a Cristina Ongari. Esta Cristina Ongari que deu muita dor de cabeça para Magra Temba. Letabo a
vencer a deu muita dor de cabeça para Margaret Tembo. Margaret Tembo a vencer a Cristina Ongaro. Esta Cristina Ongaro que deu muita dor de cabeça para Margaret Tembo. Letabo a vencer a deu muita dor de cabeça para Margaret Tembo. Está muito bem agora esta Margaret Tembo. Forte. Esta Margaret, esta Margaret Tembo, que está em vantagem neste combate, venceu o primeiro assalto. Está muito forte. E agora vai em busca esta Margaret da vitória neste segundo assalto. Está em vantagem neste combate. Venceu o primeiro assalto. Vai em busca da vitória neste segundo assalto. Vantagem neste combate. Letzabo Modukanele vai tomando então a iniciativa deste combate. Precisa, sabe que precisa vencer este segundo assalto para equilibrar tudo. Letzabo Modukanele precisa equilibrar então a iniciativa deste combate. Este combate precisa, sabe que precisa vencer. Mas esta Margaret Tembo está muito forte. Precisa equilibrar. Está muito forte até o momento. Este combate sabe que precisa vencer. Mas esta Margaret Tembo está muito forte. Precisa equilibrar. Está muito forte até o momento. Sabe que precisa vencer. Dentro de instantes vai terminar. Agora espetáculo aqui. Esta Margaret Tembo. Muito forte. Agora vai limitar a cura então. Se antes havia uma dúvida do árbitro da Tunísia, agora nem tanto. O árbitro tunisino, egípcio, argelino, camponês e camaronês a darem a vitória neste segundo assalto para Margaret Tembo. Agora nem tanto. O árbitro tunisino, egípcio, argelino, camponês e camaronês vantagem então, a darem a vitória neste segundo assalto para esta pugilista. Esta pugilista zambiana. Então a tentar abrir para poder conseguir desferir o seu cruzado. Aqui Margaret Tembo então a tentar abrir. Estamos a assistir um belíssimo combate para poder conseguir desferir o seu cruzado. Estamos a assistir um belíssimo combate para poder conseguir desfazer o seu cruzado. Aqui a chamada de atenção para Margaret Tembo, que busca um lugar na final. Aqui a chamada de atenção para Margaret Tembo,
que busca um lugar na final. Agora bater muito forte. Letabo Modicanele, mas a resposta foi em fogo. Agora muito bem o show aqui dado por essas duas pugilistas. Agora bater muito forte. Letabo Modicanele, mas a resposta foi em fogo. Agora ambas cansadas até o momento. Essas duas pugilistas. Agora bater muito forte. Letabo Modicanele, mas a resposta foi em fogo. Vai haver uma chamada de atenção, isto mesmo. O pugilista do Botswana então vai tentar um KO, tem alguns segundos e já não tem vitória então para Magrete Tembo. Só ficamos à espera do resultado final. Deste combate, a seleção argelina vence a zambiana, Margrete Tembo, com quem vamos ter a oportunidade de conversar. Deste combate, a 11 match for you. How do you analyze your performance in this fight? I'm so grateful and I'm really proud of myself because I'm here to fight for my country, not for myself. I'm here to fight for my mother and for all my fans. You started bad in the fight. What's happening to change your performance? My coaches will encourage me at my corner to say, I'm here to fight for my country, not for myself. I managed to fight for my mother and for all my fans. Good luck. Palavras então da vencedora. What's happening to change your performance? My coaches will encourage me at my corner to say, campeã desta luta contra a argelina. E agora, atenção, atenção, minha nação linda, que vamos ter agora Helena Pagão, que vai então disputar um espaço na final deste campeonato africano de boxe. Vai entrar agora, dentro de instantes, atenção, minha nação linda, que vamos ter agora, que vai defrontar a sua adversária na circunstância, a marroquina Rabat Jeddar. Vai começar dentro de instantes um combate que vai colocar todos os moçambicanos em pé para assistir a esta grande, grande, enorme batalha. Depois de quatro confrontos onde a seleção africana não conseguiu nenhuma vitória, vamos então acompanhar dentro de instantes o combate da Helena Pagão, que já conta com uma medalha, já está nas meias finais e até ainda $2.500 já arrecadados. Esperamos por esta luta com muita expectativa de que poderemos daqui a sair vencedores depois de um desastre que acompanhamos nos anteriores quatro combates. Vamos então agora ver a menina que vai honrar a bandeira nacional, a menina que vai fazer os 32 milhões de moçambicanos vibrarem pela primeira vez neste dia de hoje, neste campeonato africano de boxe. Vamos pagar, vamos Helena. Vamos então celebrar e bem por mente a primeira vitória neste campeonato, neste dia de hoje para a seleção moçambicana. Vamos pagar a sua Helena.
obviamente um incentivo vai ser dado à pugilista Helena Vagão para trazer aos trilhos dos americanos a primeira vitória do Zabir Guerra Henson. Obviamente um incentivo vai ser nestas meias finais. Vai defrontar Rabab Chedar do Marrocos. Na categoria de menos 50 quilos, Luciano Valentim. Este é um combate que inspira muito. Rabab Chedar do Marrocos. Na categoria de menos 50 quilos, Luciano Valentim. Este é um combate que inspira muito. Rabab Chedar do Marrocos. Na categoria de menos 50 quilos, Luciano Valentim. Bagão então pode tornar-se a primeira pugilista moçambicana a chegar à final neste campeonato africano de boxe. As nossas esperanças estão com Bagão. Vai lá, Bagão! Helena Bagão, Moçambique está contigo, o pavilhão está contigo! Vai lá, Bagão! Menos 50 quilos. Helena Bagão, e agora, muito bem, esta Rabab Chedar também é muito forte. Vai lá, Bagão! Menos 50 quilos. Esta pugilista então, muito bem, do Marrocos, que teve entrada direta para as meias finais. Isto diz muito o porquê dela ter entrada direta para as meias finais. E a resposta aqui de Helena Bagão não está favorável a este combate até o momento. Helena Bagão vai desguarnecendo ali a sua guarda. Entrada direta para as meias finais. Esta pugilista do Marrocos é muito forte. Helena Bagão. Helena Bagão precisa rodar pelo quadrilátero. É isto que se recomenda. Rodar pelo quadrilátero. Bater e sair. Bater e sair. Porque no mano a mano não vai ter forças contra esta pugilista do Marrocos. Helena Bagão precisa. Nós não queremos. Luciano, não queremos que Moçambique saia derrotado neste primeiro combate. E é verdade, já sofremos demais nos primeiros 4 combates. Esperamos mesmo que Helena Bagão nos traga uma vitória. Em todo caso, nota-se algumas dificuldades da parte da pugilista moçambicana. E é verdade, já sofremos demais. E esperamos nós que Helena Bagão nos traga uma vitória. Em todo caso, a vitória pela primeira vez neste dia é de hoje. Chegámos ao final com muita precisão, diria. E acima de tudo, com a imposição da pujança da seleção nacional. Vemos então alguma reação positiva por parte da pugilista moçambicana Helena Bagão, que vai reagindo àquilo que terá sido a entrada forte da camaronesa. Vemos então que neste momento também disputa pela final. É o primeiro combate que ela faz, teve uma entrada direta nesta fase devido ao seu nível, mas também apesar da Helena Bagão ter já feito um combate, não deixa de mostrar as suas qualidades. Vamos Moçambique, Helena Bagão, todo o pavilhão vibra para Helena Bagão, que neste momento carrega a esperança de todos os moçambicanos para uma vitória neste dia de hoje. Não deixa de mostrar Helena Bagão. Espetáculo! Helena Bagão! Espetáculo! É isso, Helena! Helena Bagão! Até o momento! Espetáculo! É isso, Helena! Helena Bagão a perder então este primeiro assalto, com 4 notas máximas do júri para o Marrocos. Mas ainda mais! É isso.
Há mais uma vez, sem dúvidas. Continuamos esperançosos, continuamos a torcer pela nossa pugilista, que ontem bateu com categoria a pugilista ugandesa. Portanto, acreditamos nós que a segunda ronda poderá ser diferente. Continuamos esperançosos, continuamos a brigar por este momento. A pugilista brasileira com a seleção nacional. Bate com Moçambique, a pugilista ugandesa e a São Lida. Vamos ser na Bagaua. Este é o segundo. Segundo assalto. Irana Bagão terminou bem. O primeiro assalto. Terminou bem o primeiro assalto. Vamos, Irana Bagão. Este é o segundo. Irana Bagão. Segundo assalto. Vai muito bem, Irana Bagão. Terminou bem. Precisa abrir a guarda. Vai com tudo, Bagão. É isso mesmo, Bagão. Está a melhorar bastante, está a melhorar bastante, Helena Pagão, terá sido por alguma orientação de Lucas Senoia, que está atentamente ao combate, está a assistir e com muita atenção ao combate, e vai deixando de ficar as suas orientações. Vamos, Moçambique, vibra o pavilhão da Académica, está muito melhor neste princípio da segunda ronda do combate. Helena Pagão está muito forte e o público vibra aqui no pavilhão da Académica neste campeonato africano de boxe. Há alguma tentativa também de reação do parte do público que apoia a marroquina. No entanto, não está fácil. Vamos ver até onde vai este combate, porque está bastante renhido, Ronilson. Renhido e Bagão está a dar aquilo que nós dizemos de espetáculo! Senhoras e senhores, muito bem, Bagão! Está muito bem neste segundo assalto! E Helena Bagão está a dar aquilo que nós temos, é de carregar 32 milhões de habitantes, senhores, é carregar bem, aqueles que apoiam o boxe nacional, é carregar os amantes, aqueles que estão a vibrar em casa, senhoras e senhores. Nós queremos uma vitória para Moçambique, uma vitória que coloca Helena Bagão na final. E nós estamos aqui na torcida, na Marroco sem nada. Nós queremos Bagão na final. Nós queremos uma vitória para Moçambique. Está muito bem até o momento, Helena Bagão. E nós estamos aqui na torcida. Está muito bem, Bagão. É isto mesmo, Helena Bagão. É isto que precisa fazer. Na final. Vamos acompanhando os movimentos da Helena Bagão e ela está muito bem a acompanhar todas as reações da sua adversária. Está muito bem, Bagão! Neste momento, é isto mesmo, Helena Bagão! É isto que precisa fazer! Estamos bem, estamos esperançosos. Vamos, Helena! Vamos, Bagão! Pequena de corpo, mas enorme de coração. Somos Moçambique, todos nós torcemos por si. Vamos, Helena! Vamos, Bagão! Estamos consigo, no coração e alma, pela nossa nação linda. Vamos então acompanhando o público. Já vibra, o público já vibra, já pressiona a adversária marroquina. Vamos sair da vitória, vamos sair com a vitória neste combate. Há esperança depois dos quatro combates para a seleção nacional que não deram bons resultados. E vamos ver tanto este combate que já animou o público aqui no pavilhão. Ramilson! Final do segundo assalto! Moçambique em vantagem! Moçambique em vantagem! Final do segundo assalto! Moçambique em vantagem, Luciano! A esperança! Está tudo empatado, Ronilson! É bom ver o público, é bom ver o público aqui do pavilhão a torcer pela nossa seleção, a levantar, a torcer por Helena Bagão, a torcer por todos os 32 milhões de moçambicanos que acompanham esta meia-final do Campeonato Americano de Boxe. Está no ringue a nossa menina Helena Bagão. Vamos com esperança para a última ronda. Vamos para o terceiro e último assalto. Que acompanham esta meia-final. É o assalto de todas as decisões. O assalto das decisões. Helena Bagão venceu o segundo assalto. Vamos para o terceiro e último assalto. Agora é o segundo coração. Assalto das decisões. Helena Bagão venceu. Helena Bagão. Vamos para o terceiro e último assalto. A entrar muito bem, Bagão. Muito bem, Bagão.
O pavilhão vai puxando por Bagão. Vai puxando por Bagão. Vai puxando por Helena Bagão. A entrada muito bem, Bagão. Lá vai Helena Bagão. Muito bem. O pavilhão vai puxando por Bagão. Vai puxando por Bagão. Vai puxando por Helena Bagão. Bagão até o momento, muito bem. Está o combate reunido, Ranilson, bastante forte, está uma luta extremamente interessante, está um combate que levanta o público do pavilhão, está todo mundo a gritar pela seleção, e vamos nós também a gritar, está o Helena, Pagão, Helena, Pagão, Helena, Pagão, Moçambique no coração, é Moçambique! É um grande combate, todo o público aqui esperançoso, e não é por menos, poderá ser a primeira vitória da seleção moçambicana de boxe neste dia de hoje, que registra já o quinto combate, e vai indo bem Helena Bagão. Está a caminhar muito bem Helena Bagão, já está a conotar mais golpes, mais boxes a ser conotados, está muito bem Bagão, vai para cima Bagão, vai para cima Bagão, vai para cima menina! Está a caminhar muito bem Helena Bagão, já está a conotar mais golpes, procura de uma vitória! Está muito bem Bagão, que pode deixar a Moçambique então, na final, vai lá Bagão! Vai Helena Bagão! Está muito bem Helena Bagão! É isso mesmo! Vai conotando! Vários golpes! Vai lá Bagão! Está muito bem Bagão! Senhoras e senhores, o pavilhão está em festa! O pavilhão está em festa! Estamos nós também, Ranilson, em festa, é porque é a seleção moçambicana, que está neste momento no combate, e parece que a marroquina já está cansada, e vamos ver o que é que isto poderá beneficiar a seleção moçambicana. A ordem é para atacar, Lucas Sinaia já disse, a ordem é para atacar, a ordem é para atacar, vai lá, Bagão! É Bagão, faltam os cascos, falta muito pouco tempo para terminar este combate, e sinceramente está reído, e vamos ver qual poderá ser a decisão dos Helenas no fim deste combate. O Bagão é que está bastante reído, já está, e vamos ver então qual poderá ser a decisão do decisão. O público já vibra aqui, Ranilson, a esperança de que a Helena tenha ganho. Já está! Senhoras e senhores, se formos a usar aquilo que aconteceu, nós somos vencedores. Senhoras e senhores, sejamos justos, Helena Bagão deu um show aqui no pavilhão. Não esteve bem no primeiro assalto. Esteve bem no segundo assalto. Nós somos vencedores. Esteve melhor. Nos últimos dois assaltos. Vamos ver se é possível. Chegamos à final. Helena Bagão. Deu um show aqui no pavilhão. Mas play decision. Não esteve bem no primeiro assalto. Esteve bem no segundo assalto. E agora não é possível. Nos últimos dois assaltos. É impressionante. Chegamos à final. Não é possível. Helena Bagão esteve melhor. Não esteve impressionante. Helena Bagão esteve melhor nos últimos dois assaltos. É impressionante. Não é possível. É incompreensível. Helena Bagão esteve melhor. É incompreensível. Helena Bagão esteve melhor nos últimos dois assaltos. Esta decisão, senhoras e senhores, vamos ouvir. Helena Bagão é incompreensível. Helena Bagão esteve melhor. Não falar. É incompreensível este resultado. Luciano, vamos ouvir. Tivemos um combate muito bom e agora damos a vitória. Damos a vitória então para esta pugilista do Marrocos. Luciano, mas enfim, as regras parece que foram contra a seleção. E agora damos a vitória. Damos a vitória então para a pugilista. A única esperança agora da seleção nacional é para chegarmos à vitória neste dia. O quinto combate com derrota e eficiente para todos os mexicanos. Mas vamos acreditar na nossa nação linda. Muito bem, vamos tentar ouvir a pugilista aqui, a vencedora.
experiência agora da seleção nacional. Para vai precisar? A vitória neste dia com derrota. Chegou à final, como é que avalia o seu combate? Como é que vê a sua presença na final? انا جد مسرورة لتأهلي للنهائي واتمنى ليس اتمنى ولكن سوف اكون انا بطلة افريقيا ان شاء الله ساكون انا حاصلة على الميدالية الذهبية ان شاء الله. Ela diz que não tem muito a falar, só está contente pela vitória, porque não esperava que poderia conquistar essa vitória. E o que resta é se preparar para a final. Obrigado. Muito bem, tivemos então aqui esta pugilista, Shaddad Rabat Shaddad, a conseguir esta passagem para a final. Ao nosso ver, a nossa pugilista esteve melhor no segundo e terceiro assalto, mas nós já havíamos dito que sempre que nós chegamos no limite, sempre que chegamos no limiar, sempre pensa para conseguir esta passagem para o país que não seja Moçambique. Mas agora vamos para mais um combate para saber quem será quem vai defrontar então esta Rabat Shaddad entre Elizabeth Pires, que já entrou, e agora Romain Boualam, que entra então. Mas agora vamos para mais um combate para saber. Entra aqui a pugilista. Quem vai defrontar então esta Rabat Shaddad entre Elizabeth Pires, que já entrou, e agora Romain Boualam, que entra então. Mas agora vamos para mais um combate. Entra aqui a pugilista. Quem vai defrontar então esta Rabat Shaddad entre Elizabeth Pires, que já entrou, e agora Romain Boualam, que entra então. Mas agora vamos para mais um combate. Entra aqui a pugilista. Quem vai defrontar então esta Rabat Shaddad entre Elizabeth Pires, que já entrou, e agora Romain Boualam, que entra então. Entra aqui a pugilista. E aqui ainda existe a indignação neste pavilhão com a derrota de Helena Bagão, uma vitória que foi tirada. É assim que nós podemos dizer. E aqui, uma vitória retirada. Ainda existe a indignação neste pavilhão com a derrota de Helena Nacional, Bagão, que esteve muito melhor. Esta seleção nacional esteve muito melhor. Helena Bagão não entrou muito bem, verdade seja dita. A indignação neste pavilhão. Mas o segundo assalto, só a vitória nacional por 3-2, já muito melhor aquilo que esta seleção nacional esteve muito poderia melhor. Acontecer. Sejamos Helena justos, sejamos não justos. Helena Bagão foi muito verdade, seja dita. A indignação neste pavilhão. Mas e é preciso vermos isto muito bem. Porque esta pugilista do Marrocos não foi melhor. Não foi melhor do que a nossa Helena Bagão. Não foi melhor do que a nossa Helena Bagão. E é preciso vermos isto muito bem. Porque esta pugilista. Agora vamos para o quarto combate entre a Zâmbia e a Argélia. Já dissemos que a Argélia ainda não perdeu. Não perdeu nenhum combate em feminino. First round. Já dissemos que agora resta-nos hoje o combate de Alcinda Panguana. First round. Resta agora o combate de Alcinda Panguana. Mas, senhoras e senhores, há coisas que precisam ser vistas. Isto não pode estar a acontecer. Já tivemos isto no regional da Zona 4. Combate de Alcinda Panguana. Mas, senhoras e senhores, há coisas que precisam ser vistas. E agora também, isto não pode estar a acontecer. Volta a nos tirar a vitória. Já tivemos isto no regional da Zona 4. Há que rever isto, senhoras e senhores. Vamos continuar. Vamos continuar com mais agora combate. Agora vamos saber quem será a vitória adversária de Rabat Shaddad. Há que rever isto, senhoras e senhores. Vamos continuar. Esta Rabat Shaddad que nem ela mesma sabe como é que chegou à final. Adversária de porque já esperava uma derrota. Vamos continuar. Nem mesmo a marroquina sabe como é que chegou à final. Rabat Shaddad que nem ela mesma sabe como é que chegou à final. Vamos para mais este porque combate. Já esperava uma derrota. Vamos continuar.
Nem mesmo a Elizabeth Fire, da Zâmbia. Romaisa Boalam, da Argélia. Ela mesma sabe como é que chegou à final. Vamos para mais. Esta é a categoria de menos 50 quilos. Amanhã Moçambique coloca 6 pugilistas nas meias finais da Zâmbia. E já dizíamos, temos de ser bem melhores da Argélia se quisermos garantir a vitória. Esta é a categoria de menos 50 quilos. Amanhã Moçambique coloca 6 pugilistas nas meias finais. Começa muito bem este combate. Temos de ser bem melhores da Argélia se quisermos garantir a vitória. Esta é a categoria de menos 50 quilos. Muito bem este combate. Muito bem esta pugilista argelina. Começa muito bem este combate. Bem melhores. Se quisermos esta pugilista argelina. Este combate que tem árbitros do Camarão. Muito bem esta pugilista argelina. Bulgária, Cazaquistão e Gabão. Os oficiais então deste combate, este quarto combate. Que tem árbitros do Camarão. Muito bem esta pugilista argelina. Bulgária, Cazaquistão e Gabão. Os oficiais então deste combate, este quarto combate. Que tem árbitros do Camarão. Muito bem esta pugilista Bulgária, Cazaquistão e Gabão. Dentro de instantes teremos então a. Dentro de instantes teremos o descanso e já temos. Dentro de instantes teremos então já temos esta pausa para o descanso. Dentro de instantes. Até o momento a pugilista da Argélia a levar vantagem. A ganhar então o descanso e já temos. 5 notas máximas do Gabão, Cazaquistão, então, Bulgária, França. Já temos esta e pausa Camarões. Para o descanso. Até o momento, a pugilista da Argélia a levar vantagem. A ganhar então os campos e já tem uma espaço para o pugilista da Bão, essa questão, lugar, a França, já tem aqui Camarões. Até o momento, a pugilista da Argélia a levar vantagem. A ganhar então os campos. Seconds out. Vamos para o segundo. Para o segundo assalto. Second round. Seconds out. Vamos para o segundo. Para o segundo assalto. Second round. Seconds out. Vamos para o segundo. Para o segundo assalto. Estamos neste segundo assalto. Second round. Second Estamos neste segundo assalto. Estamos então neste combate. Aqui a ordem para Boalam é para aproximar então de Elizabeth Fire para não manter a distância. É isso mesmo. Agora aqui a ordem então. É para tirar, é para aproximar, é para tirar sem nenhum descanso. É isso mesmo. Agora, mas esta aqui vai dizendo então, é para tirar, é para então, aproximar, é para tirar sem nenhum descanso. Aqui a ouvir o selecionador da Argélia então. A ver para Boalam, para aproximar-se de Elizabeth Fire, aproximar-se, atirar, não parar de atirar, é isto que ela está a fazer, mas tem resposta de Elizabeth Fire. Selecionador da Argélia, então. Muito bem, Elizabeth Fire. A ver para Boalam, para aproximar-se de Elizabeth Fire, aproximar-se, atirar, não parar de atirar, é isto que ela está a fazer, mas tem resposta de Elizabeth Fire. Selecionador da Argélia, então. Muito bem, Elizabeth Fire. A ver para Boalam, para aproximar-se. Boalam a parar para acalmar um bocadinho o seu peito e volta a tirar. Agora vai manter a distância, aproxima novamente. A ordem para Boalam é para aproximar de Elizabeth Fire, para acalmar um bocadinho, não dar chances para Elizabeth Fire ainda retrucar e volta a tirar. Agora vai manter a distância, aproxima novamente.
Então, a ordem para Bolam é para aproximar de Elizabeth. Está muito bem até o momento. São 10 notas. São 5 notas máximas do júri. Até o momento para Bolam. 10 notas máximas. 5 notas máximas. 10 é a nota máxima de cada, de cada oficial. Muito bem aqui a tirar. É muito rápida esta Bolam. Dentro de instantes teremos aqui o final deste segundo assalto e com certeza teremos a vantagem, mais uma, para esta pugilista argelina. Final deste segundo assalto. E aquilo que dizíamos é isto mesmo. O final deste segundo assalto. Temos 4 notas máximas do júri para esta pugilista. 4 notas máximas do júri para Romaisa, do Gabão, Cazaquistão, Bulgária e França. Do Camarões, a nota máxima vai para Elizabeth Pire, que conquistou o júri do Camarões. 4 notas máximas do júri para Romaisa, do Gabão, Cazaquistão, Bulgária e França. Do Camarões, a nota máxima vai para Elizabeth Pire, que conquistou o júri do Camarões. 4 notas máximas do júri para Romaisa, do Gabão, Cazaquistão, Bulgária e França. Do Camarões, a nota máxima vai para Elizabeth Pire, que conquistou o júri do Camarões. 4 notas máximas do júri para Romaisa, do Gabão, Cazaquistão, Bulgária e França. Do Camarões, a nota máxima Estamos no terceiro e último assalto. Com Bolam em vantagem até o momento. A ordem do selecionador argelino. E último assalto. É para Bolam não dar espaço para Fire. Com Bolam em vantagem até o momento. Isto mesmo que Bolam está a fazer. A ordem do selecionador a tirar. E último assalto. Esta Elizabeth Fire. É para Bolan não dar espaço para Fire, que algum momento Bolan perde. Isto mesmo que Bolan está a fazer. Então, a ordem do selecionador a tirar. Perde a noção do espaço onde está. Esta Elizabeth Fire. É para Bolan não dar espaço para Fire, que algum vai dando golpes sem nenhum critério. Isto mesmo que Bolan está a fazer. Então, sem nenhuma certeza. A tirar. Perde a noção do espaço onde está esta Elizabeth Fire. Bolan não dá espaço para Fire, que ele vai dando golpes sem nenhum critério. Isto mesmo que Bolan está a fazer. Sem nenhuma certeza. A tirar. Perde a noção do espaço onde está esta Elizabeth Fire. Bolan não dá espaço para Fire. Estamos nestas meias finais. Sem nenhuma certeza. São as meias finais. Estamos dentro de instantes. Vamos saber quem vai acompanhar Rabab Shedara. Vamos descobrir dentro de instantes. São as meias finais. Estamos dentro de instantes. Vamos saber quem vai acompanhar Rabab Shedara. Vamos descobrir dentro de instantes. São as meias finais. Dentro de instantes, vamos saber quem vai acompanhar Rabab Shedara. Vamos descobrir dentro de instantes. Dentro de instantes, vamos saber quem vai acompanhar Rabab Shedara. Estamos neste quarto combate. Este é o quarto combate, senhoras e senhores. Elizabeth Fire, Romaisa Bolam. A vitória não vai escapar a esta Romaisa Bolam. Este é o quarto combate, senhoras e senhores. Elizabeth Fire, Romaisa Bolam. A vitória não vai escapar a esta Romaisa Bolam. Este é o quarto combate, senhoras e senhores. Elizabeth Fire, Romaisa Bolam. Já avisamos, Moçambique, se quiser passar, tem que fazer como fez Armando Sigaúque, deve fazer como fez Alcinda Panguena, como fez Paulo Jorge, tem que bater e bater bem, porque só assim nós vamos conseguir um lugar na final. Tem que fazer como fez Armando Sigaúque, deve fazer como fez Alcinda Panguena. Alcinda Panguena terá um combate com Clotilde Essiane, porque só assim já avisamos.
nós vamos conseguir naquele que é o penúltimo combate. É o penúltimo combate, e, então, Alcinda Panguena deste dia. Um combate com que Clotilde esse ano. Porque só assim nós vamos conseguir. Naquele que é o penúltimo combate. É o penúltimo combate, então, Alcinda Panguena deste dia. Fim do combate entre as seleções da Zâmbia e da Argélia. Então vamos ver quem poderá sair vitoriosa deste combate. Atenção que estamos já nas meias finais. Portanto, vence a pugilista da seleção argelina, Romaisa Bolam, vence este embate que teve com a pugilista zambiana Elizabeth Pira. Argelina, vale referenciar que as argelinas são as que até então apresentam uma prova, digamos, invejável. Vamos então colher aqui algumas reações em árabe. Vamos ter o auxílio do nosso tradutor. Como é que encarou este combate? Falamos então da pugilista que saiu vitoriosa deste combate entre a seleção da Argélia e também a seleção da Zâmbia. Vamos a seguir a ter o combate entre as seleções também da Argélia e também o Burundi, portanto duas seleções que vão defrontar-se no combate seguinte, referindo que este é o quarto, este que vem a seguir é o quarto combate desta fase em que estamos, depois de termos ajustado e assistido a três combates. É para já, conforme já vinha referenciando, a seleção argelina ganha vantagens, mas também há que referenciar que está com 20 ajustados listas no campeonato africano de boxe. É para já, aqui em Moçambique. Vamos então a burundesa fazer-se ao ringue, e vai a tantos distantes então enfrentar a sua adversária argelina. Um combate que também promete, um combate que poderá ser extremamente disputado, vai ser reído, como é previsível este combate. Atenção, uma vez mais, chamamos a atenção de todos os moçambicanos que neste momento acompanham esta transmissão de boxe, que vai ainda hoje disputar, vai ainda hoje estar no ringue com a bandeira nacional, Alcinda Helena Panguana, depois dos cinco combates que assistimos, dos elementos da seleção nacional que saíram derrotados. Vamos depositar toda a esperança Helena Panguana. Vemos então a entrada da Argelina, mais uma Argelina neste campeonato e nesta sessão número 6 do campeonato. Este embate é para a categoria dos 50 a 52 quilos no género feminino.
vamos então acompanhar as incidências desta batalha. É para a categoria dos 52 quilos, seleção argelina no gesto feminino campeonato. Vamos então acompanhar as incidências. Já também referir que o número de pugilistas desta a seleção acaba também ajudando bastante. Também referir a razão pela qual temos tido constantemente a presença de uma ou de um argelino no ringue. Um compasso de espera. A razão pela qual temos tido um compasso de espera para constantemente a organização do protetor da pugilista no ringue. Da seleção burundesa. Espera para constantemente. O melhor da seleção zambiana. O protetor da pugilista no ringue. Da seleção burundesa. Espera para. Estava correto, sim, da seleção burundesa. Peço perdão aos telespectadores. Estamos, portanto, para acompanhar o combate entre a Argélia e o Burundi. A seleção argelina está representada por Soa Milodi. E a seleção burundesa está representada pela pugilista Ornélia. A seleção argelina está representada por Avriana Mana. Soa Milodi. E a seleção burundesa está representada. Até então já foram disputados quatro embates nesta sessão 6 do campeonato, que começou até então já foram das 18 horas. Na sessão número 5 deste campeonato tivemos cerca de 16 nesta sessão combates do campeonato. Começou a 4 às 18 horas, dos quais com a presença de pugilistas moçambicanos. E, no entanto, sem nenhuma vitória, nesta sessão 6, registramos apenas um confronto de uma pugilista moçambicana que também não conseguiu a vencer. Mas importa referir que há muitos protestos a face ao resultado anunciado que deu vitória à pugilista argentina e não a Irene Pagão, a pugilista moçambicana. Vamos então acompanhar este embate. Primeira ronda, muito agressivo começa o combate. Como geralmente tem sido a primeira ronda, a força ainda é demasiada, a vontade de vencer também. Portanto, os pugilistas vão se cansando ao longo das rondas, como é normal. Mas vamos ver como poderá terminar esta a força ainda esta à vontade de vencer também. Portanto, esta ronda, todas as atletas que até então disputaram a favor da Argélia conseguiram vencer. À vontade de vencer também. Falamos concretamente é da Fatias Mansouri, que venceu a pugilista Bengono Melhor, a Boa Bengono Kristen, de Camarões. E depois tivemos também um empate que envolveu uma argelina, na circunstância Romais Bolam, que venceu a zambiana Elizabeth. Portanto, estamos a ter um terceiro combate que envolve uma argelina. Soa Milodi está neste momento a defrontar a venceu a zambiana Elizabeth. Burundesa Ornélia Argelina Avrianina. Soa Milodi está neste momento. Estamos na categoria dos 52 quilos para o género feminino. Estar dentro distante já a primeira ronda deste combate entre as seleções da Argélia e a Burundi. O género feminino dentro do destaque. Já a primeira ronda deste combate entre as seleções da Argélia e Maracião, até então, melhor, um combate até então a Burundi.
visivelmente empatado, mas como é sabido, aqui quem manda Marcião até então, melhor em combate aqui então, são os árbitros. Fim da primeira ronda. Fim da primeira ronda deste combate. Fim da primeira ronda. Fim da primeira ronda deste combate. Seconds out. Seconds out. Termina o segundo assalto, está em vantagem a Argelina. Está a Argelina em vantagem no primeiro assalto. Conseguiu 5 notas máximas. E neste Argelina. Neste segundo está a assalto, atenção que sobe a vantagem. Primeiro assalto. Ou melhor, e passa. Conseguiu 5 notas máximas. A pugilista Budrundessa também a conquistar a Argelina.
a conquistar este segundo 5 notas máximas. Sobe a vantagem, ou melhor, e parte do júri. 5 notas máximas. O pugilista Budrundessa também a conquistar. Vamos então à última ronda. Então, a conquistar este segundo 5 notas máximas. Há alguma qualidade no que diz respeito aos resultados, ou melhor, e parte do júri. 5 notas das rondas 1 e 2. Pugilista a Budrundessa também a Argelina a levou a vantagem então, a última ronda, então a conquistar este no primeiro segundo, salto e a 5 notas máximas. Alguma qualidade no que diz respeito ao Budrundessa levou vantagem no outro. Rondas 1 e 2. Então vamos ver como é que termina esta terceira e última ronda. A ronda do mata-mata. Budrundessa levou vantagem. Está. Vamos ver como é que está reído este combate. Vamos ver como termina. Como é sabido, nem tudo começa como termina. Portanto, conforme vimos na primeira ronda, houve muita exibição tática por parte da Argelina, mas na segunda ronda não conseguiu manter. Então vamos acompanhar pronto, esta última, conforme vimos na primeira ronda, houve muita exibição tática por parte da Argelina, mas na segunda ronda não conseguiu manter. Então vamos acompanhar esta última, conforme vimos na primeira ronda, houve muita exibição tática por parte da Argelina, mas na segunda ronda não conseguiu manter. Neste terceiro assalto, este terceiro assalto, combate entre Ornella Aviarimana frente a Sohra Milodi da Argélia, esta pugilista que está próxima de marcar a presença na final. Este terceiro assalto, combate entre até agora Aviarimana, nas duas categorias temos presença da Argélia na final. Na categoria de menos 48 quilos e na categoria de menos 50 quilos. Agora, esta Sohra Milodi tenta presença até agora na final, nesta categoria de menos 52 quilos. Na categoria de menos Argélia que e não coloca ninguém na categoria de menos 57 quilos. Sohra Milodi tenta presença até agora na final, nesta categoria de menos 50. Não coloca ninguém também na categoria quilos. Na categoria de menos 70 quilos. E não coloca ninguém na categoria de menos 57 quilos. Tenta presença. Moçambique já conquistou uma medalha de bronze. Não coloca ninguém também na categoria quilos. Na categoria de menos 70 quilos. E não coloca ninguém por Helena Bagão na categoria de menos 57 quilos. Helena Bagão, então, Moçambique já conquistou uma medalha de bronze. A conquistar uma medalha de bronze para Moçambique. Na categoria de menos 70 quilos. Não coloca ninguém por Helena Bagão. Na categoria de menos 57 quilos. Aguardamos. Helena Bagão, então, a todo instante, o final, então, deste, deste combate. E temos aqui o final. Final deste combate entre Ornella Aviarimana e Sohra Milodi da Argélia. Deste combate, vamos saber quem vai para a final. E temos aqui o final. Mas com certeza, final deste combate. Argélia vai marcar presença então. Ornella Aviarimana e Sohra Milodi da Argélia. Vai marcar presença, quem então, vai para a final. E temos aqui o nesta final, final, mas com certeza. Final deste combate. Argélia vai marcar presença então. Ornella Aviarimana e Sohra Milodi da Argélia. Deste combate. Vai marcar presença então, quem vai para a final. Mais bem decisivo. Nesta final. Rare. Argélia vai marcar presença então. Ornella Aviarimana. Burundi!
Temos aqui a vitória. Temos aqui a vitória. A vitória de Ornella do Burundi. A vitória. Don't cry, don't cry, don't cry, don't cry. Please. How was the fight? Temos aqui a vitória. How was the fight? I fought no, I said thank you. Because don't cry. I fight. Please. Thank you. Muito bem, aqui a pugilista então a conseguir a vitória, esta Ornella, a conseguir surpreender e a deixar a Argélia de fora. Então, desta final da categoria de menos 52 quilos. Agora vamos até aos estúdios centrais da TV Sucesso, onde vamos acompanhar no jornal principal. Você fica muito bem informado para as notícias dele e fora de fora. Então, desta final da categoria jornal principal, menos 52 quilos. Agora vamos até aos estúdios centrais da TV Sucesso, onde vamos acompanhar no jornal principal. Uma mágica foi esta feita em Vênus Fontes. Então, desta final da categoria, na nossa tradição, na nossa essência, há sempre um espírito guerreiro. Somos de luta, somos de sonho, mas também de sorriso estampado no rosto. A nossa forma de ser é contagiante. Neste sorriso, carregamos o nosso sonho. O sonho de chegar ao pódio, e tu e eu, lá chegaremos. Chegaremos todos porque somos fortes. Somos África, mas também de sorriso estampado no rosto. A nossa forma de ser é contagiante. Neste sorriso, carregamos o nosso sonho. O sonho de chegar ao pódio, e tu e eu, lá chegaremos. Chegaremos todos porque somos fortes. Somos África. Bem-vindo ao Campeonato Africano de Boxe. Seja forte e lute pelo seu sonho. Maputo, de 10 a 18 de setembro. Desde o início dos tempos, nos firmamos como o berço da humanidade. O Campeonato Africano de Boxe. Seja forte e lute pelo seu sonho. Maputo, de 10 a 18 de setembro. Nos tempos, nos firmamos com o verso do mundo. Seja forte e muito no seu cérebro. Maputo, de 10 a 18 de setembro. Desde o início dos tempos, nos firmamos com o verso do mundo. Seja forte e muito no seu cérebro. Maputo, de 10 a 18 de setembro. Seja forte.
Muito boa noite, Hermínio José. Boa noite a todos os telespectadores do Jornal Principal. Estamos no pavilhão da Académica, aqui na cidade capital, na transmissão deste Campeonato Africano de Boxe, num dia extremamente difícil para a seleção nacional. Boa noite a todos os telespectadores. Na sessão 5, neste caso na primeira ronda de combates, infelizmente perdeu 4 combates, portanto 4 pugilistas da seleção nacional africana derrotados nos combates que ocorreram na sessão 5 deste campeonato, portanto por volta das 13 horas até sensivelmente 16 horas tiveram a decorrer os primeiros 16 combates deste dia de hoje. Também os combates relativos à sessão número 5, à primeira do dia. Portanto, nesta segunda sessão, a seleção moçambicana também, no primeiro combate, registrou uma derrota. Na circunstância, foi derrotada Helena Pagão, mas com uma contestação, não só por parte do público, mas também como parte daqueles que muito entendem de boxe, que aqui se fazem presentes a acompanhar este campeonato africano de boxe. Em todo caso, lá mais a seguir, vai tanto disputar pelo lugar na final a Alcinda Panguana, que é, portanto, a esperança dos moçambicanos neste dia de hoje, uma vez que
Até então, 5 pugilistas moçambicanos foram derrotados nos combates que hoje, portanto, verificaram-se aqui no pavilhão da Académica. Ademais, vale referir que neste momento está a decorrer o combate entre a Serra Leoa e Marrocos, portanto, este combate que vai já na sua segunda ronda, neste caso daqui a pouco também poderá terminar. Depois deste combate, vamos ter outro combate, que será, portanto, o combate entre a Ascensão da Argélia e Botsuana, e poderemos ter mais 5 combates antes de termos o combate da Seleção Nacional de Boxe. Portanto, vamos ter relativamente às incidências da sessão número 5, vale referir que houve melhor esta felicidade por parte da Seleção Nacional, mas continua-se acreditando que lá mais adiante poderá haver alguma alegria ao gosto de Moçambique aqui no pavilhão da Académica, que conta com a presença do público considerável que vai apoiando a Seleção Nacional. A Seleção Argelina é que neste momento está com muitas vantagens no que diz respeito ao número de pugilistas que venceram os combates, quer na primeira sessão do dia, quer também nesta segunda sessão do dia, neste caso a quinta sessão e a sexta, a quinta e a sexta sessões deste campeonato. Portanto, continuamos aqui a acompanhar esta sessão 6 e brevemente poderemos voltar a entrar em direto para trazer o embate entre a seleção moçambicana, que vai, portanto, defrontar a seleção de vai defrontar a seleção camaronesa, neste caso assim da Panguana, vai combater a Clotilde SN. É um combate de esperança que poderá começar daqui a sensivelmente meia hora e nós poderemos levar até si Carlos Telespedor. Hermínio, muito boa noite. Vai defrontar a seleção camaronesa, neste caso assim da Panguana, vai combater a Clotilde SN. É um combate de esperança que poderá começar daqui a sensivelmente meia hora e nós poderemos levar até si Carlos Telespedor. Hermínio, muito boa noite. The winner by split decision is Blue Lusara Agnigat from Sierra Leone. The winner by split decision is Blue Lusara Agnigat from Sierra Leone. Official referee Dina Polentau, Bosnia Sven, Jaina Mawad, Wanga Pasha, Congo, Jaina Mawadu, Camila Porque, official Kyrgyzstan, Jaina referee Jampera Polentau, Cameroon, Sven, Jaina Mawad, Maria Akavlieva, Wanga Pasha, Bulgaria. Judge number 5, Juana Mede, French, Camila Porque, official, Kyrgyzstan. Judge referee, Jampera Chetra, Cameroon, Judge number 4, Maria Akavlieva, Bulgaria. Judge number 5, Juana Mede, French, Camila Porque, official.
Boxers. On rec corner, Piki Billy, Botswana. Boxers. On rec corner, Piki Billy, Botswana. Boxers. On rec corner, Piki Billy, Botswana. Lucona, Fatma Abdelkader, from Algeria. Lucona, Fatma Abdelkader, from Algeria. Fez o round.
Thank you.
Bosna.
boxers. On red corner, Sibusiwe Ngune, South Africa. Boxers. On red corner, Sibusiwe Ngune, South Africa. Boxer. Red corner. Siwe Kune. Africa. Blue corner, Kamuese Kinoge, Botswana. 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 Strong.
seconds out. Seconds out. Last round.
by split decision of blue corner, Sadie Knosse, representing Botswana. Boxers, um recorde, Marcela Sakubi, Congo. Thank you.
First round. Seconds out. Second round. Seconds out. Second round.
estamos de volta então para mais combates neste campeonato africano de boxe. Estamos a ver o combate entre Marcelade Sakoba da República Democrática do Congo e Juliana Kesonka da Zâmbia. Para mais combates, este combate que dentro deste campeonato de boxe. Vai para o terceiro e último assalto. Marcelade Sakoba. Este é o campeonato africano de boxe. Dentro de instantes, teremos Alcinda Panguana. Para mais combates, este combate que dentro deste campeonato. O dia está negro para a Assunção. Vai para o terceiro e último assalto. Marcelade Sakoba. Nós esperamos que amanhã seja melhor. Este é o campeonato africano de boxe. Dentro de instantes, teremos Alcinda Panguana. Para mais combates. Está negro para a Assunção. Nós esperamos que amanhã, seja melhor. Dentro de instantes teremos Alcinda Panguana. Fica à espera porque podemos chegar à final. Esperamos que amanhã já temos, seja melhor. Dentro de instantes teremos Alcinda Panguana de Helena Bagão. Helena Bagão que perdeu o dia de Rabab Shedar. Já temos, seja muito medalha de bronze, mas já conseguiu conquistar então uma medalha de bronze para o país nestes campeonatos, neste campeonato africano. Perdeu o dia de Rabab Shedar. Já temos, seja muito medalha de bronze, mas já conseguiu conquistar então. Continuamos com esta bela prova. Estas belas imagens que levamos até você. Marcelade Sakoba frente a Juliana Kesonka. Continuamos com esta bela prova. Estas belas imagens. Esta pugilista da República Democrática do Congo está em vantagem. Marcelade Sakoba. Marcelade Sakoba. Esta pugilista da República Democrática do Congo está em vantagem. Marcelade Sakoba. Marcelade Sakoba. E vai carimbar o passaporte para a final. Se nada mudar até ao final. Se nada mudar até ao final. Aqui troca de golpes, tanto de um como do outro lado. E temos aqui a contagem de proteção para Juliana Kesonka. Não está fácil este combate para esta pugilista zambiana. Até ao final. Aqui troca de golpes, tanto de um como do outro lado. Juliana Kesonka agora aqui vai limpar as luvas. Então, não foi resultado de um golpe e temos então o final deste combate. Aguardamos aqui a decisão. Aguardamos a decisão do júri. Quem será o grande vencedor? Quem vai vencer este combate? Agora teremos a resposta. Final deste combate. Aguardamos a decisão do seu líder. Quem será o grande vencedor? E aí está! Marcelade Sakoba, representa Congo. Aguardamos aqui a decisão. Foi uma
uma decisão unânime, então, esta vitória de Marcelat Sakop, que vai defrontar na final Sadi Canonce. Já temos o cruzamento, então, para esta foi uma decisão unânime, então, esta vitória de Marcelat Sakop, que vai defrontar na final Sadi Canonce. Já temos o cruzamento, então, para esta foi uma decisão unânime, então, já temos o cruzamento para esta final de Marcelat Sakop, que vai defrontar Marcelat na final Sadi Canonce. Marcelat Sakop, please. Marcelat Sakop, how was the fight? Merci beaucoup. J'ai boxé pour le demi-finale et maintenant je passe pour la finale de la prochaine combat. Now the final. Oui, c'est une Mozambienne, bon, c'est la première fois de la croiser. Je ne l'avais pas minimisée tant que tout le monde a préparé pour faire un grand combat de finale dans cette compétition. C'est pourquoi je me suis mis comme athlète et faire de mon mieux tout ce que mes coachs m'ont dit de faire et j'ai reproduit sur les rings et ça a donné ces résultats ici. Par là, je vais dire merci au DTS de Valérie Kayumba, à toute son équipe qui sont là avec nous pour que nous puissions aller de l'avant. On a été à 8 engagés et tous, on est partis en finale. Comme athlète, merci beaucoup. Muito bem, tivemos então esta pugilista a conseguir uma presença na final, na categoria dos 54-57 quilos, menos 57 quilos, então, aqui, muito bem, tivemos então esta pugilista, Marcelat Sakop, a conseguir então a vitória para a República Democrática do Congo. Agora vamos para o combate, entrou Khalif Adjila, a conseguir então a vitória para a República Democrática do Congo. Agora vamos para o combate. Agora temos Adjila. Vamos ter a entrada da zambiana Felicitar Zincando. Blue Corner. Primeiro temos aqui Khalif Felicitar Zincando. From Zambia. De novo temos Argélia. Argélia que tem 12 pugilistas femininas então neste campeonato africano de boxe. E temos a entrada de Felicitar Zincando. Entrada então desta pugilista zambiana. Argélia que tem 12 pugilistas. Nesta categoria de menos 60 quilos. Campeonato africano de boxe. E temos a entrada de Felicitar Zincando. Entrada então desta pugilista zambiana. Argélia que tem 12 pugilistas. Nesta categoria de menos 60 quilos. Menos 60 quilos. Khalif Adjila. Felicitar Zincando. Esta é a próxima proposta. Argélia Zâmbia. Menos 60 quilos. Vai começar o combate dentro de instantes. A Zâmbia. A Zâmbia que primeiro venceu nesta sexta sessão. Vitória de Margaret Tembo. Depois teve uma derrota por Elizabeth Fire. E agora teve uma derrota por Juliana Kassonka. Este último combate. Primeiro venceu. Este que é o último combate da Zâmbia, pelo menos para hoje. Depois teve uma derrota. Esta Felicitar Zincando. E agora Argélia. Teve uma derrota por Juliana Kassonka. Argélia teve uma derrota só a Melody. Este que é o último combate da Zâmbia. Perdeu. Depois teve uma derrota. Esta Felicitar Zincando. E agora Argélia. Teve uma derrota por Juliana Kassonka. Argélia teve uma derrota só a Melody. Este que é o último. Começa então este combate. Dentro de instantes você vai acompanhar o programa Quarto Poder. Só faltam 5 combates para o final. Começa então. E já começa com tudo esta zambiana. Este combate.
Dentro de instantes você vai acompanhar o programa Quarto Poder. Vai tentar resolver. Só falta um este combate. E já começa com ainda no primeiro assalto. Dentro de instantes você vai acompanhar o programa Quarto Poder. Vai tentar resolver. A Zambiana muito bem, entrar muito forte. Este combate. Mas pela frente tem uma Khalif. Ainda no primeiro assalto. Tem uma Khalif Ágila. Muito bem esta Zambiana. Mas pela frente tem uma Khalif. Voltou e voltou com peso total. Voltou com tudo. Muito bem, agora, esta Zambiana. Chamada pela frente tem uma Khalif. Voltou e voltou. Soltar-se o fio do capacete da voltou com Felicitar Zincando. Muito bem, agora, esta Zambiana. Chamada, amanhã é o último dia das meias finais. Tem uma Khalif. Voltou e soltar-se o fio do capacete da Felicitar Zincando. Muita força! Amanhã é o último dia das meias finais. Isto está um espetáculo! Esta Zambiana Felicitar Zincando, senhoras e senhores. Muita força! Não está para brincadeira! E aqui! A mostrar que brincar, senhoras e senhores, é no parque, não é aqui. Esta Zambiana Felicitar Zincando, senhoras e senhores, quer carimbar um lugar na final. Não está para brincadeira. E aqui, na categoria de menos de 60 quilos. Senhoras e senhores, é no parque, não é aqui. Muito bem esta Zambiana. Felicitar Zincando, senhoras e aqui poderemos ter a Inkeo. Na final, não está para brincadeira. E aqui, na categoria de menos de 60 quilos, a Zambiana está muito forte. Muito bem esta Zambiana. Aqui poderemos ter a Inkeo. Não está para brincadeira. E aqui, na categoria de menos de 60 quilos, a Zambiana está muito forte. Muito bem esta Zambiana. Teremos dentro de instantes o final. Já está, final do primeiro assalto. Segure-se desse lado, porque dentro de instantes teremos Alcinda Helena Panguena frente a Clotilde Essiana. Segure-se desse lado, porque dentro de instantes teremos Alcinda Helena Panguena frente a Clotilde Essiana. Segure-se desse lado, porque dentro de instantes teremos Alcinda Helena Panguena frente a Clotilde. Vai para o segundo assalto. O segundo. É festa. O segundo assalto. Passa o segundo assalto. Agora Argelina a começar bem. Arrancar. Aplausos aqui no pavilhão. A Zambiana precisa ter mais calma, não entrar. Agora, Argelina, não entrar nas provocações. Arrancar. Aplausos aqui. Não entrar nas provocações de Khalif. Novamente, a Zambiana precisa ter mais calma, não entrar. O capacete a tramar. Não entrar nas provocações. Arrancar.
Felicitar no canto. De Calife. Novamente, a Zambiana precisa ter mais calma, não entrar. O capacete a tramar. Nas provocações. Felicitar no canto. De Calife. Combate. Está um belo combate até o momento. E aqui está um belo combate. Está um belo combate até o momento. Muito bem. Este combate. A festa é aqui na TV Sucesso do boxe africano. Muito bem, este combate. A festa é aqui na TV Sucesso do boxe africano. Vamos ter então o final deste segundo assalto. E aí está! Final deste segundo assalto. Quer vender cara uma possível derrota. Este é o combate entre Argélia e Zâmbia. Não quer vender cara uma possível derrota. Argélia e Zâmbia. Este é o combate entre Argélia e Zâmbia. Não quer vender cara. Argélia e Zâmbia. Este é o combate entre Argélia e Zâmbia.
caminhamos passos largos para o final deste combate. Muito bem esta zambiana, muito forte. Muito forte esta pugilista zambiana. Muito bem esta zambiana. Muito forte. Muito forte esta pugilista zambiana. Não há muita força agora. Não há muita força agora. Estamos prestes a chegar ao final. Ao final deste combate. E logo a seguir tem mais combate da Argélia. Estamos prestes a chegar ao final. Ao final deste combate. Agora aguardamos a decisão do júri. Quem vai vencer este combate? Que live, Adila ou Felistar, Seizão, Kendo, quem vai vencer? Toda atenção então, este combate. Que live, Adila ou Felistar, Seizão, Kendo, quem vai vencer? Toda atenção então, este a vitória. Da Zâmbia! Então uma vitória por 3-2 para a Zâmbia. Toda atenção então. A vitória é da Zâmbia! Então uma vitória por 3-2. Vitória então aqui para a Zâmbia. How was the fight? Oh, the fight was just okay. It was tough. She's a very good boxer. Yeah, because I know because everyone has been saying I know. Algeria, they're very strong. I don't care. Let me teach her a lesson. Now the final. How was the fight? I'll make it. I will get the medal. The gold medal. She's a very good boxer. Muito bem, aqui então a festa então desta pugilista Felistar Zincando a vencer então a pugilista da Argélia. Argélia que vai continuar em combate. Argélia vem a seguir. E aqui Argélia vem a seguir. Teremos Naomi Yumba, que terá pela frente então Imani Khalif. Temos agora a entrada então desta pugilista. Esta pugilista Naomi Yumba, da República Democrática do Congo. Vem a seguir, teremos Naomi Yumba, que terá pela primeira entrada. Temos agora da República Democrática do Congo. Esta pugilista Naomi Yumba, está da República Democrática do Congo. Vem a seguir, teremos Naomi Yumba. Da República Democrática do Congo. Esta pugilista Naomi Yumba está da República Democrática do Congo. Naomi Yumba. Da República Democrática do Congo. Esta pugilista Naomi Yumba está. Naomi.
Agora a entrada da Argélia. Pugilista argelina Imane Khalif. Se seguirmos este nome, a Khalif que entrou a bocado perdeu. Agora Imane Khalif. Agora a entrada da Argélia. Pugilista argelina. Que não seja Imane o karma Khalif do nome. Se seguirmos este nome, a que Khalif não seja um karma deste nome, senhoras e senhores. Naomi Yumba e Imane Khalif dentro de instantes. Que não seja o karma do nome. Se seguirmos este nome, quem será que vai a conquistar então, senhoras e senhores? Naomi Yumba, um lugar na final e Imane Khalif dentro de instantes. Esta categoria de menos 63 quilos. Quem será que vai a conquistar então um lugar na final? Imane Khalif dentro de instantes. Esta categoria de menos 63 quilos. Quem será que vai a conquistar então um lugar na final? Imane Khalif. Agora o combate entre Naomi Yumba e Imane Khalif. E toda a atenção virada para os próximos três assaltos. Toda a atenção virada para este combate. O combate entre Naomi Yumba e Imane Khalif. E toda a atenção virada para os próximos três assaltos. E o combate aqui já começa. Toda a atenção virada para este combate. Muito agitado, como sempre. Toda a atenção virada para os próximos três assaltos. E o combate aqui já começa. Toda a atenção virada para este combate. Muito agitado, como sempre. República Democrática do Congo. República Democrática do Congo. Naomi Yumba, Imane Khalif. E nós estamos aqui para trazer tudo sobre este campeonato africano de boxe. Naomi Yumba, Imane Khalif. E nós estamos aqui para trazer tudo sobre este campeonato africano de boxe. Naomi Yumba, Imane Khalif. Muito bem, um combate. E nós estamos aqui. Bem disputado, esta Khalif é muito forte. Campeonato africano de boxe. Naomi Yumba, Imane Khalif. Muito bem, um combate. E nós estamos aqui. Bem disputado, esta Khalif é muito forte. Muito alta esta pugilista argelina. Os golpes de Naomi Yumba acabam ficando curtos devido à altura, fica complicado. Muito alta esta pugilista
fica complicado atingir então Imani Khalif. Esta é uma das dificuldades, por exemplo, que Rati Gramani teve contra a pugilista do Canadá, tanto no Mundial da Turquia como também atingir em jogos da Copa do Mundo. Esta é uma das dificuldades, por exemplo, que Rati Gramani teve contra a pugilista do Canadá, tanto no Mundial da Turquia como também atingir em jogos da Copa do Mundo. Dela ser alta, os seus golpes são mais lentos, os golpes da sua adversária são curtos. Já dizia, o que torna complicado o fato dela ser alta, poder atingir a sua adversária. Os golpes da sua adversária são curtos. Atingir a sua adversária. Os golpes da sua adversária são curtos. Continuam os mesmos problemas para Naomi Yumba. Naomi. Continuam então esses mesmos problemas. A dificuldade de poder chegar para Naomi Yumba na sua adversária com golpes certeiros. Continuam então esses mesmos problemas. Vimos aqui esta dificuldade de poder chegar. O facto dela ser alta obriga com que Naomi Yumba, com golpes certeiros, abra a sua guarda para poder então esta dificuldade de poder atingir a pugilista Khalif. Obriga, o que a deixa exposta. Naomi Yumba, com golpes certeiros, abre a sua guarda para poder então esta dificuldade para poder atingir a pugilista Khalif. Final então deste, o que a deixa exposta. Naomi Yumba, com golpes certeiros, abre a sua guarda para poder então esta dificuldade. Deste segundo assalto.
terceiro e último assalto. Vai arriscar e é isto que vai acontecer. Esta pugilista é muito forte. Esta pugilista vai arriscar. E é esta pugilista então da Argélia já é muito forte. É muito alta. Esta pugilista é muito forte. O que confere então esta dificuldades acrescidas. Vai arriscar. E é esta pugilista então da Argélia já é muito forte. É muito alta. Esta pugilista é muito forte. Para não me Yumba. Lembrando que esta não é uma modalidade só de bater. Tem que se bater e pontuar. É muito não alto. Se trata só de dar muros, socos. Para não, mas sim, tem que se pontuar. Temos aqui a contagem de proteção. Vai continuar. Esta não é uma modalidade só de bater. Tem que se bater e pontuar. É muito não se trata só de dar muros, socos. Para não, mas sim, tem que se pontuar. Temos aqui a contagem de proteção. Vai continuar. Agora mais golpes. Mais golpes aqui de Khalif. E pontuar. Não se trata só de a vitória então não deverá fugir. Agora mais golpes para a Argélia. Mais golpes aqui de Khalif. A vitória então não deverá fugir. Muito bem aqui a Argelina. Agora mais golpes para a Argélia. Mais golpes aqui de Khalif. Temos combates femininos até o final. A vitória então não deverá fugir. Muito bem aqui a Argelina. Agora, combates femininos então até o final. Agora mais uma vez. Sempre que ela acelera, sempre... Sempre que decide dar os seus golpes, temos, consegue pontuar. Não está a ser muito fácil este combate então para Naomi Yumba. Combates femininos então até o final. Agora, mais uma vez. Contagem de proteção. Era sempre. Aí está. Contagem sempre de proteção. Decide dar os seus golpes. Temos, consegue pontuar. Não está a ser muito fácil este combate então para Naomi e Yumba. Final então deste. Contagem deste combate. Aí está. Contagem de proteção. Os seus golpes. Consegue continuar. Está sempre muito fácil este combate então para aqui. Final. Contagem deste combate. Vamos aguardar a decisão do júri. Imani Khalif que venceu. By unanimous decision, blue corner, Imani Khalif. Aí está. É unânime a decisão então para a vitória desta argelina. Vamos aguardar a decisão do júri. Imani Khalif. Imani Khalif que venceu. A fazer de frente então de Khalif Ajila, que perdeu o seu combate para felicitar-se. Kendo. É unânime a decisão então para a vitória desta argelina. Imani Khalif a fazer um excelente combate. A fazer de frente então de Khalif Ajila, que perdeu o seu combate para felicitar-se. Kendo. É unânime a decisão. Vamos então, vamos aqui a tentar ouvir esta pugilista. Combate. A fazer de frente então de Khalif Ajila. Quando deu o seu combate para. Como é que foi o combate? Kendo.
كيف كان الحرب؟ النساء كان في المستوى عزلت مع مولا كما من الكونغو غلبت عليها الحمد لله ما زال النهائي وإن شاء الله في النهائي يكونوا حاضرين وفي قوة. Como é que foi o combate? Está na final. Quem que prefere destas próximas pugilistas? Anta fi nihaya man turidu an yuhar ma'aka min allazina sayuhar. Como é que foi o combate? أنا لا أفرق بين أي استنى فينال ملاكم الآن الذي يريد أن يتحدث فليتفضل من تريد أن يحارب معك espero que aquele que vir a aparecer eu que apareceu porque aqui espera se por sorte não é para a pessoa que está na final parabéns para a final ملاكم نعم مرحبا بكم الذي يريد أن يتحدث فليكم إلى النهاية شكرا لكم ونحن جد فخورون كوننا هنا في موزمبيق. muito obrigado por estar aqui em Moçambique e também obrigado pela recepção que ele deu. Muito bem, tivemos aqui a entrevista então com esta pugilista que marca a sua presença na final. Imane Khalif fez de frente então de Khalif Adjila, que perdeu o seu combate. Agora nós vamos então para mais um combate que antecede então ao combate bem, de aqui a entrevista então com esta ao combate de Alcinda Helena Bagão. Agora teremos a entrada de Pamela Maioli, que perdeu o seu combate. Agora nós vamos então para mais um combate. A vencedora deste combate vai defrontar então a Imane Khalif. Alcinda Helena Bagão. Agora temos a entrada de Pamela novamente. Agora nós vamos então para mais um combate. A vencedora deste combate vai defrontar então a Imane. O primeiro combate entre as duas equipas. Alcinda Helena Bagão. Agora temos a entrada de Pamela novamente. Pendeu então para a vencedora. Para o Botswana. Agora vamos ver. Aratua, Francina, Casemanga e Pamela Maioli. Pendeu então para o Botswana. Agora vamos ver. Aratua, Francina, Casemanga e Pamela Maioli. Pendeu então para o Botswana. Agora vamos ver. Aratua, Francina, Casemanga e Pamela Maioli. Vai começar. Se porventura esta pugilista do Botswana passar para a final, Aratua, Francina, Casemanga, poderá ser uma bela disputa visto a altura de Imane Khalif. Vai começar. Agora, caso contrário, do Botswana passar para a final. Caso contrário, Pamela Maioli passe para a final, poderá ter mais dificuldades. Esta Pamela, que deve ter visto o combate de Naomi Yumba agora contra Imane Khalif, e sabe muito bem que não é benéfico. Pamela Maioli não é benéfico ficar a ter mais dificuldades. Esta Pamela ficar neste que deve ter visto nesta troca de socos de então com agora, contra Imane com Casemanga, sabe muito bem, tem que bater, não tem que sair, tem que se resguardar. Não é benéfico ficar a ter mais dificuldade. Esta Pamela ficar neste que deve ter visto nesta troca de socos de então com agora, estamos a dois combates do final. Casemanga, sabe muito bem, tem que bater, não tem que sair, tem que se resguardar deste campeonato africano de boxe no seu terceiro dia. Esta Pamela ficar neste deve ter visto nesta troca de socos então com estamos a dois combates do final. Casemanga, sabe muito bem, tem que bater, tem que sair, vai tomando a iniciativa Pamela, mas essa estratégia não está a dar certo, porque é isso que eu falava. Aratua, Francina, Casemanga tem uma altura favorável, vai tomando a iniciativa Pamela, mas os seus golpes são essa estratégia
não são curtos. Não está a dar certo porque é isso que eu aqui falo. Vai pontuando. E vai pontuando cada vez mais esta Aratua. Tem para assinar Casemanga. Vai tomar a iniciativa, Pamela. Mas os seus golpes são. Essa estratégia não são curtos. Não está a dar certo porque é isso que eu aqui falo. Vai pontuando. E vai pontuando cada vez mais esta Aratua. Tem para assinar Casemanga. Está a conseguir proteger-se. E toda vez que for ao confronto, Casemanga vai levar vantagem. E toda vez que for ao confronto, o juiz Joardo deverá advertir então para a Pamela ficar com a cabeça erguida. Está a baixar muito a cabeça. E toda vez que for ao confronto, o juiz Joardo deverá. E Casemanga vai batendo. Advertir então para a Pamela. Vai batendo mais na cabeça erguida. Está a baixar muito a cabeça. Fica assim, mas vai bater deste primeiro assalto. Está a baixar muito a cabeça. Com Casemanga, então, na linha da frente. Deste primeiro assalto. Está a baixar muito a cabeça. Com Casemanga, então, na linha da frente. Novamente a não abordar bem este segundo assalto. Não sei o que o selecionador deve ter dito, mas não é a melhor estratégia este segundo assalto para Pamela. Não sei o que o selecionador deve ter dito, mas não é a melhor estratégia este segundo assalto para Pamela. Não sei o que o selecionador deve ter dito, mas não é a melhor estratégia. Para Pamela, não sei o que o selecionador deve ter dito, mas não há a melhor estratégia. Para Pamela, agora vamos ter mais uma contagem de proteção. Agora vamos ter mais uma contagem de proteção. E temos aqui o final. Final deste combate. E temos aqui o final. Aratua Francina Casemanga. Combate. A Pamela Maioli já tinha avisado. Aratua Francina Casemanga. Já tinha avisado. Combate. A Pamela Maioli já tinha avisado que a estratégia era errada. Não estava a ter uma boa abordagem. Já tinha avisado que a estratégia era errada. Não estava a ter uma boa abordagem. Já tinha avisado que a estratégia era errada. Não estava a ter uma boa abordagem. The winner by RC is Red Corner. Aí está a vitória então. Aratua Casemanga winner representing Botswana. Então aqui a vitória de Casemanga nos dois combates. Nos dois combates entre África do Sul e Botswana, o Botswana levou vantagem em ambos os combates. Vitória então para o Botswana. Dentro de instantes temos a pugilista Alcinda.
Quinta Panguana. Dentro de instantes, já a seguir temos este combate que envolve Moçambique. É o último combate de Moçambique, então, neste campeonato africano, neste terceiro dia. Moçambique, então, vai ser representado por Alcinda Helena Panguana. Moçambique já teve vários combates e, diga-se de passagem, várias derrotas. Foram 5 derrotas até ao momento, 4 derrotas na primeira sessão, uma derrota alguns instantes atrás, derrota de Helena Bagão, que custa ainda custa digerir esta derrota. E nós vamos então para este último combate que envolve Moçambique. Amanhã temos Rato Gramado, temos Yassine Nordino, temos Solamona. Amanhã temos então vários pugilistas que vão dar aqui o seu show no pavilhão então da UEM. E você é o meu especial convidado. Venha até ao pavilhão da UEM, 200 meticais a sua entrada. Venha apoiar Moçambique. Amanhã teremos vários pugilistas então moçambicanos aqui que vão tentar dar o guarda à sua graça, vão tentar marcar a sua presença na final. Já temos garantido uma medalha de bronze, $2.500 para Helena Bagão, depois da derrota então a sua presença na final. A conseguir então uma medalha de bronze, porque toda vez que se chega às meias finais, todos os pugilistas têm direito a uma medalha. Os vencidos nas meias finais vencem então uma medalha então de bronze. É o que aconteceu até ao momento. É o que vai acontecer até ao momento. Então, até o momento temos já garantidas 8 medalhas de bronze, já garantidas, mas nós não queremos a medalha de bronze, nós queremos então a medalha de ouro, a inédita medalha de ouro de bronze, já garantidas, mas nós não queremos a medalha de bronze, nós queremos então para Moçambique. Agora temos a entrada de Clotilde. Clotilde Ciane para Moçambique. Agora temos a entrada de Clotilde. Clotilde Ciane para Moçambique. Agora temos a entrada de Clotilde. Clotilde Ciane para Moçambique. Agora temos a entrada de Clotilde. Clotilde Ciane. Agora. Agora vamos ter então agora a entrada. Senhoras e senhores, agora vamos ter então prepara o coração. Senhoras e senhores, prepara o coração. Vamos ter então prepara o coração. Panguana. E agora entrada de Alcinda Panguana. E agora 3-6 está a chegar. Senhoras e senhores, entrada de Alcinda Panguana. Agora é o momento do espetáculo. Senhoras e senhores, entrada de Alcinda Panguana. Alcinda, agora é o momento do espetáculo. Segura o coração! Segura o coração! Vamos para o combate, que não vai ser fácil. Esta Clotilde é uma bela pugilista. Mas, senhoras e senhores, Alcinda Panguana é medalhista de prata dos mundiais. É medalhista de bronze. Mas, senhoras e senhores, Alcinda Panguana é medalhista de prata dos mundiais. É medalhista de bronze. É medalhista de bronze nos Jogos da Commonwealth. Alcinda Panguana é medalhista de prata dos mundiais. É medalhista de bronze. É medalhista de bronze nos Jogos da Commonwealth. Começa o combate. Alcinda Helena Panguana. Começa o combate. Combate de todas as decisões. Começa o
Moçambique até agora não conseguiu nenhuma vitória. Combate de todas as decisões. Esta aqui é a categoria de menos de 30 quilos. Alcinda Helena Panguana está muito bem até o momento. Está muito bem até o momento. Alcinda Helena Panguana está muito bem até o momento. Está muito bem até o momento. Aqui vai arranjar. Aqui o momento para arranjar então o capacete. Segura, coração! Aqui o momento para arranjar então. Segura, senhoras e senhores! Segura, coração! Aqui está o Cinderela Panguana! Senhoras e senhores! Segura! Acha, coração! Aqui! Isto ainda está repartido, mas estamos em vantagem, estamos em vantagem, isto ainda está repartido, vamos para o segundo, estamos em vantagem, isto ainda está repartido, vamos para o segundo, vamos para o segundo assalto. Cida Panguana. Vamos para o segundo assalto. Cida Panguana a fazer demonstração aqui de força. Mais do que força. É a raça de Moçambique. Espetáculo aqui. Mais do que força. É raça. É raça. É querer. É atitude.
vence por nós! Vai, Panguana. A Colutar! A Colutar! Segura a pressão! Aqui, Alcinda Panguana. A Colutar! Segura a pressão! Alcinda Panguana, tomar a iniciativa do combate. É difícil controlar as emoções. Quando temos um combate como este, é a luta por um lugar na final. É a luta por um lugar na final. Já sabemos que isso ia ser perdido. Esta Clotilde Enciane também é muito boa, senhoras e senhores. Esta Clotilde Enciane é boa. Mas aqui mandamos nós. Temos de ter cuidado com o júri, com os oficiais. Agora está melhor até o momento. Agora está melhor até agora. Conotou mais golpes, pontuou mais. Temos de ter cuidado com o júri, com os oficiais. Temos que ter cuidado. Está melhor até agora. Conotou mais golpes, pontuou mais. Temos de ter cuidado com o júri. Sinta Panguana. Segundo assalto! Final! Segundo assalto! Panguana! Panguana vencer por 4! Panguana vencer por 4! Neste segundo assalto! Senhoras e senhores, vamos para o último assalto. Senhoras e senhores, vamos para o assalto de todas as decisões. É o assalto de todas as decisões. Alcinda venceu o primeiro e segundo assalto. De todas as decisões. É o assalto. De todas, senhoras, as decisões. Alcinda venceu agora, o primeiro. Há que ter mais cautela. É um assalto de todas, senhoras, as decisões. Alcinda, há que ter agora, cautela, Alcinda. Esse ano vai ter que tomar a iniciativa. Vai ter que abaixar a guarda. Há que ter cautela, Alcinda. Muito bem, Alcinda Panguana. Vai ter que abaixar a guarda. Aguenta, coração! Muito bem, Panguana! Aguenta, coração! Muito bem, Alcinda Panguana, até o momento! A não dar, então, asas para a sua adversária! Muito bem, Alcinda Panguana, até o momento! Agora, mandar... Agora Lucas Sinoia diz para Alcinda Panguana rodar no quadrilátero. É isso mesmo. Agora rodar no quadrilátero. É isso que Alcinda Panguana está a fazer até o momento. Agora Lucas Sinoia diz para Alcinda Panguana rodando no quadrilátero. É isso mesmo. Agora muito bem, Alcinda Panguana. Está a fazer até o momento. Agora Lucas Sinoia
É muito forte esta Alcinda. É uma canhota de mão cheia. É muito forte esta Alcinda. Muito bem aqui. É uma canhota de mão cheia. É muito forte. A não conotar estes golpes de... Muito bem aqui. Esse Anne. A não conotar estes golpes de... Esse Anne. Esse Anne. Vencemos o primeiro assalto. Vencemos o segundo assalto. Vencemos o primeiro. Leva-nos a final, Alcinda! Vencemos o segundo assalto! Leva-nos a final, Alcinda! Leva-nos a final, Alcinda! Vencemos o segundo assalto! Leva-nos a final, Alcinda! Leva-nos a final, Alcinda! Leva-nos a final, Alcinda! Alcinda Panguana! Clotilde de Siane! Aqui a tomar iniciativa, Alcinda Panguana. Clotilde de Siane. Já disse que é uma canhota de mão cheia. Aqui a tomar iniciativa, Alcinda Panguana. Aqui, então, a mandar diminuir o ritmo. Mas Alcinda Panguana faz diferente. Final! Diminuir o ritmo. Mas Alcinda Panguana faz diferente. Final! Final, então, deste... Este combate final então deste final deste combate então deste combate final então deste final deste combate então deste combate Alcinda Panguana. Estamos! Como é que foi este combate para si? Em direto! Para a câmera, por favor! Para a câmera! Como é que foi Alcinda Panguana este combate para si? Como é que foi este combate para si? Primeiro, era a minha adversária, combateu comigo na Inglaterra. Eu venci o combate. Então, o meu maior foco agora era vencer a ela e conseguir a terra, graças a Deus e graças ao meu esforço. Alcinda, estamos na final, agora tem duas adversárias, Brice Mbambi, Ariana Meme, alguma escolha, como é que vai encarar esta final no sábado? Estamos na final, agora tem duas adversárias, Brice Mbambi, Ariana Meme, alguma escolha, como é que vai encarar esta final no sábado? Estamos na final. Muito bem, parabéns Alcinda Panguana. Bem, estamos na final, senhoras e senhores. Muito bem, nós parabéns, estamos Alcinda na Panguana. Final. Alcinda Panguana conseguir então uma vitória a levar-nos para a final, senhoras e senhores. Agora vamos para o último combate, desta noite. Combate entre Brice Mbambi. É importante este combate, é muito importante este combate, porque é daqui que vamos saber quem vai defrontar Alcinda Panguana na final. Vamos então à entrada de Brice Mbambi aqui. É daqui que vamos saber quem vai defrontar Alcinda Panguana na final. Vamos então à entrada de Brice Mbambi aqui. É daqui que vamos saber quem vai defrontar Alcinda Panguana na final. Vamos então à entrada de Brice Mbambi aqui.
Blue Corner, Ariana Kelly Bibi from Seychelles. Agora vamos saber quem será a adversária de Alcinda Panguana na finalíssima. Agora neste sábado vamos saber quem será a adversária de Alcinda Panguana na finalíssima. Agora neste sábado vamos saber quem será a adversária de Alcinda Panguana na finalíssima. Agora, estamos sábado, na final, senhoras e senhores. É grande alegria de estarmos na final. Alcinda Panguana, agora, estamos sábado, na final a destronar Clotilde Ciane. É grande alegria de estarmos na final. O nosso lugar é na final. Alcinda o nosso Panguana, lugar estamos na é na medalha de ouro. E Clotilde Ciane. Moçambique nunca grande antes conseguiu uma medalha de ouro. E agora nós vamos para lá para tentar conquistar uma medalha de ouro neste campeonato africano de boxe. Conseguiu uma medalha de ouro. Senhoras e senhores, e agora nós vamos para lá para tentar conquistar uma medalha de ouro. Vale a pena sempre. Conseguiu uma medalha de ouro. Senhoras e senhores, e agora nós vamos para lá para tentar conquistar uma medalha de ouro. Vale a pena sempre. Vale a pena sempre. Torcer por Moçambique. Vale a pena sempre. Vale a pena sempre. Torcer por Moçambique. Vale a pena sempre. Vale a pena sempre. Torcer por Moçambique. Vamos para o último combate. O último combate desta noite. Vamos para o último combate. O último combate desta noite. Vamos para o último combate. O último combate desta noite. Bem mais rápido. Combate bem mais rápido. Senhoras e senhores, o combate mais rápido até o momento. Combate bem mais rápido. Senhoras e senhores, o combate mais rápido até o momento. Combate bem mais rápido. Senhoras e senhores, até o momento. The winner by RSV is Brigitte Mbambe. E aqui passa Brigitte Mbambe. Brigitte Mbambe então aqui, a passar. Passa para a final, vai ser um reencontro. Brigitte Mbambe então aqui, a passar. Passa para a final. Vai ser um reencontro então, com Alcinda Panguana, elas que encontraram-se. Vai ser um reencontro então, elas que encontraram-se então, com Alcinda Panguana, no Congo, no Dia Internacional do Boxe Combate, onde Alcinda Panguana, Alcinda Panguana venceu. Este foi o último combate. Este foi o último combate, então. O último combate desta noite. Com promessa de voltar amanhã, nós nos despedimos. Vamos tentar ouvir. Este foi o último combate. Congratulations. O último combate desta noite. Very fast. How was the fight? Vamos tentar ouvir. Ouvir. Então, a diversão de Panzil é inferior à moi. E para os resultados. How was the fight? Pergunta a ela como é que vai encarar este combate. Vai encontrar de novo Alcinda Panguana? Como vou encontrar
le prochain jour va être pergunta ela como é que vai encarar este combate, vai encontrar de novo a Alcinda Panguana. Ela esperava que este combate fosse tão rápido. Este é o combate mais rápido deste campeonato africano de boxe. Ela esperava que este combate fosse tão rápido. Este é o combate mais rápido deste campeonato africano de boxe. Combate très rápido do campeonato. J'ai à vous questionner si vous avez déjà espéré que ce combat peut être très rapide. Rapide, la duration du combat. J'ai à vous questionner si vous avez déjà espéré que ce combat peut être très rapide. Donc, je ne pensais pas que ça allait se passer comme ça. J'ai à vous questionner si vous avez déjà espéré que. Ela disse que não esperava, mas embora tenha sido improviso, ela gostou do resultado. Muito bem, ouvimos então a vencedora então, deste combate mais rápido deste campeonato africano de boxe. Falamos de Brigitte Mbambe, que vai encontrar novamente Alcinda Panguana. Encontraram-se no Dia Internacional de Boxe, onde Alcinda Panguana venceu. Então, neste Dia Internacional de Boxe, venceu na própria República Democrática do Congo. Nós nos despedimos. Amanhã tem mais boxe aqui na TV Sucesso, aqui no pavilhão da UEM. E você em casa é o meu especial convidado. Ligue-se à TV Sucesso. Lix é casa do boxe internacional, é casa do boxe africano. Saiba, medalha de bronze já está com Helena Bagão e Alcinda Panguana vai lutar pela medalha de ouro neste sábado. Continuação de uma ótima noite na TV Sucesso. Nós nos despedimos com promessa de voltar amanhã. Tchau, tchau. E Alcinda Panguana vai lutar pela medalha de ouro neste sábado. Continuação de uma ótima noite na TV Sucesso. Nós nos despedimos com promessa de voltar amanhã. Tchau, tchau. E Alcinda Panguana vai lutar pela medalha de ouro neste sábado. Ondas bravas. Uma mágica floresta africana de animais fortes. O vento que sopra. Na nossa tradição, na nossa essência, há sempre um espírito guerreiro. Somos de luta. Somos de sonho, mas também de sorriso estampado no rosto. A nossa forma de ser é contagiante. Neste sorriso, carregamos o nosso sonho. O sonho de chegar ao pódio e tu e eu, lá chegaremos. Chegaremos todos porque somos fortes. Somos África. O sonho de chegar ao pódio e tu e eu, lá chegaremos. Chegaremos todos porque somos fortes. Somos África. O sonho de chegar ao pódio e tu e eu, lá chegaremos. Chegaremos todos porque somos fortes. Somos África. Bem-vindo ao Campeonato Africano de Boxe. Seja forte e lute pelo seu sonho. Maputo, de 10 a 18 de setembro. Bem-vindo ao Campeonato Africano de Boxe. Seja forte e lute pelo seu sonho. Maputo, de 10 a 18 de setembro. Seja forte e lute pelo seu sonho.